Olá, você que acompanha a RBC pelas redes sociais. Eu sou a Carla Maia, repórter da TV Brasil, e vou contar o que estamos preparando para o dia de hoje. Já está em Roma a comitiva brasileira que vai acompanhar a canonização da irmã Dulce no domingo. A Beata será proclamada Santa Dulce dos Pobres. O vice-presidente Hamilton Mourão, que está lá, dará entrevista coletiva ainda hoje para falar sobre essa viagem especial ao Vaticano. Nós vamos mostrar também que o primeiro-ministro da Etiópia, Abiy Ahmed Ali, ganhou o Nobel da Paz 2019. E hoje é o Dia Mundial de Combate à Obesidade. Nossas reportagens buscam responder algumas perguntas. A obesidade é uma doença? Qual a importância da rotulagem de advertência nas embalagens de alimentos? E o que é gordofobia? Fique ligado, durante toda a nossa programação, você confere flashes com informações e anúncios do governo federal. Continue acompanhando a gente pela TV Brasil, pelas rádios da EBC e também pelas nossas redes sociais. Até mais!